Ela foi lá pra cima, velho. Bug feio. Vamos lá, terceirão. Não, até o bem, né? Mas... Quantas voltas? Nem vi. Eu vou rever isso. Putz! Que porra foi essa? Pulo estranho dele, velho. Acabei ficando em segundo. Peguei essa não. Aí ele foi-se embora. Esqueci, perdi um pulo. Eita porra! Foi-se embora. Quase. Só uma volta. Vem aqui. Não. Então vamos embora. Agora é só esperar o vacilo dele. Online não tem tempo pra coçar não aí, mano. Só por causa daquele vacilo, aquele pulo estranho que eu dei, mas não foi minha culpa não. Olha aí, ele chegando perto. Oh! Pegando o vácuo dele. Quase posso ir direto por isso. Tá colado ele. Se
tava colado, né? Passei!